Opa, fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o David, bem-vindos para mais um vídeo no canal. Galera, nesse vídeo eu trago ótimas informações sobre o novo RPG para mobile, né, chamado Astra Knights of Veda. Jogo esse que eu já trouxe informações aqui no canal, trazendo características, notícias, e que promete ser um RPG de muita qualidade, chegando para PC e mobile. E a boa notícia no vídeo de hoje, eu trago informações sobre o seu primeiro teste global, inclusive já tem data para iniciar o período de inscrições e também data para começar. Falar também sobre já o seu lançamento, então tem muitas informações boas. Se você quer jogar o game, se você quer participar desse beta, assiste o vídeo até o final, que além de falar do jogo, de relembrar sobre o jogo com vocês, eu também vou estar trazendo todas essas informações e um passo a passo para você se registrar no jogo, beleza? Só deixa o like para fortalecer o vídeo, se inscreva no canal, sem mais enrolação, bora de vídeo. Enfim, galera, o próximo RPG de fantasia, Astra Knights of Veda, está definido aí, foi anunciado que vai iniciar a sua versão de beta global, chegando para Android e para PC a partir do dia 8 de outubro de 2023, portanto, faltando muito pouco tempo. Com as inscrições já abertas, inclusive eu vou trazer para vocês também já, e realmente é uma notícia muito interessante. O jogo está sendo publicado pela desenvolvedora Hybe-M, né? Eu acho que mais ou menos assim que se pronuncia o desenvolvimento do jogo, tá? Eu vou mencionar um pouquinho mais sobre o jogo, falar um pouquinho do game, e já a gente vai falar um pouco mais sobre o beta do jogo e como se registrar também, tá? Lembrando que o jogo foi anunciado, falando de data de lançamento, ele foi anunciado e confirmado que ele chega até o final de 2023, com grande probabilidade de ser lançado justamente no finalzinho do ano, mas que ainda chega em versão global ainda em 2023, tá? E outras informações adicionais sobre o jogo também já foram reveladas durante o evento na Gamescom, e lá teve muitos detalhes justamente de como o jogo vai ser, o estilo, a pegada do jogo, e um evento também que já apresentou um trailer que inclusive trouxe realmente um vislumbre muito interessante de novos recursos do jogo, e apresentou também novos personagens, outros detalhes insanos desse jogo, que parece realmente ter um estilo artístico muito único e aliado a um apelo muito nostálgico, né, dos jogos mais clássicos do gênero, porém não perdendo aí as tecnologias e principalmente os detalhes gráficos de hoje em dia, né? É onde o objetivo é exatamente combinar todos esses elementos, mecânicas e recursos do jogo, realmente trazer tudo em alto nível, e os desenvolvedores prometeram de fato uma experiência de jogo extremamente emocionante e nova, e cada personagem será cuidadosamente projetado com seus próprios conjuntos de habilidades exclusivos, cuidadosamente adaptados para acomodar uma ampla e digamos que uma ampla gama de preferências do jogador. Um jogo envolvente, sistema de combate que também é uma grande vantagem, desafiando jogadores a traçar estratégias em turnos diferentes de pontos fortes e funções elementais de cada personagem, fazendo com que realmente o jogador se sinta, né, útil dentro do jogo, onde a maioria desses jogos são jogos realmente totalmente automáticos, e a proposta aqui parece algo diferente, onde a estratégia, onde a percepção do jogador vai fazer muita diferença no jogo também. Então vamos lá, galera. Primeiro teste de Astra Knights Global, ele está previsto, né, vai acontecer dia 8 a 16 de outubro de 2023. Então nós teremos aí cerca de 7 dias, né, se não me engano aí, 8 dias, né, para estar jogando o game, tá? E as inscrições já estão abertas também, você já pode fazer o registro do jogo para o beta, que irá acontecer aí de 25 de setembro a 8 de outubro, que é quando vai começar já o beta, tá? Nós agora vamos estar dando uma olhadinha no site oficial do jogo para a gente entender um pouco melhor sobre o beta, tá? Estamos aqui já dentro do site oficial do jogo, aí de cara já temos ali a opção no anúncio do teste do jogo. Se a gente clicar aqui em download, já aparece aqui, ó, a opção baixe pela Google Play. Você clica em cima ali, ó, você poderá jogar Astra Knights of Veda em 8 de outubro. Você pode confirmar, mas você vai sair daqui e aqui você vai descer, tá vendo, ó?
Primeiro teste beta global. Aqui nós temos aqui a Google Play, que a gente pode clicar aqui também, mas por enquanto não está clicável para jogar de lá. E aqui embaixo está, registre-se para o beta global. Explore o continente, tá ali, ó. Planes durante o FGBT no seu PC, no Steam ou nos seus dispositivos móveis. Participe do primeiro teste beta global de Astra Knights e torne-se o mestre do 13º livro. Vamos lá. Aqui tá, período de inscrição 23/9, né? Tá aqui, A25, e A23/10, né? No caso aqui é 8, né? Do 10/2023, né? E no caso aqui, 25/9, no caso a partir do dia 25 desse mês, as inscrições já começaram a liberadas. 25/9/2023 e elas vão até dia 8/10/2023. Portanto, tem quase aí, digamos que mais de 10 dias e 13 dias por aí, tá? Dia 8 é quando vai começar o beta. Que eu vou explicar para vocês também, tá logo abaixo aqui, ó. Primeiro período de teste beta global. Lembrando que está dizendo sobre primeiro período. Então, nós devemos ter ainda uma outra fase. Então, de repente, jogadores que não vão estar na primeira podem estar na segunda. Mas lembrando que beta global é bem mais fácil da galera estar jogando, né? Ela vai iniciar no dia 8/10/2023, né? Tá ali, ó, às 18 horas. E ela vai até o dia 16/10/2023, aí encerrando-se às 19 horas, como eu expliquei para vocês, de 8 a 16, aí, portanto, aí 8 dias, né, para estar jogando. Aqui você vai clicar o seu e-mail, vou colocar o e-mail que eu sempre coloco aqui, vamos lá, já deixei meu e-mail, a gente está aqui, ó, a gente tem que concordar, né, está tudo ali, ó, vamos lá, concordo com a coleta e uso de informações pessoais, e com o recebimento de informações, tá ali, ó. Obrigatório, concordo em receber informações promocionais, obrigatório tem os 16 anos ou mais. Beleza, a gente concordou, aplica. Beleza, sua inscrição foi concluída, aguarde primeiro o teste global. Então você é só clicar e aguardar. Você pode fazer isso também com outros e-mails, tá galera? Fica a critério de vocês fazer isso com outros e-mails também. Vocês podem também estar aqui dando uma olhadinha aqui sobre outras informações do jogo dentro do próprio site, tá vendo? Tem mais informações aqui, ó. Então, você pode até ler um pouco mais, mas aí você pode fazer isso e você já vai estar inscrito e apto a participar do primeiro beta global desse RPG incrível, que tem tudo para ser um RPG muito da hora, tá? E aí vai chegar informações para vocês no e-mail e tudo mais direitinho. E agora é só aguardar, falta pouco para testar finalmente esse RPG que despertou muita curiosidade. Eu tô muito ansioso para testar esse jogo que mistura, né, uma parada retrô com mecânicas mais atuais, um estilo de jogabilidade e gameplay que mistura também estratégia e coloca com o jogador realmente na pele de poder estar criando a sua estratégia de gameplay. Então é um jogo interessante, com uma proposta legal e com muita motivação dos desenvolvedores nas falas, nos anúncios, nas notícias. Eles realmente falam com muita confiança e passando realmente algo muito forte sobre esse jogo. Então realmente vamos aguardar o que promete mais um baita RPG. Então tá aí para vocês todas as informações. Vou estar deixando o site para vocês também se inscreverem, fazerem a inscrição pro beta e daí só aguardar. E qualquer novas informações eu trago para vocês também, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Até o próximo, um abraço, fiquem com Deus.